Hoje aqui com essa pessoa lançando uma coleção em Curitiba, mas antes eu queria saber o seguinte, como que é a tua relação com Curitiba, Sabrina? A minha relação com Curitiba é maravilhosa, gente. Eu venho pra Curitiba, encontro essas mulheres todas lindas. A vontade que eu tenho de voltar, né? Porque, gente, eu fico passada com a beleza da mulher. É sempre assim? As mulheres são famosas pela beleza aqui, né? E os homens? Também, né? Vamos dizer que também. Mas sabe o que eu mais gosto de Curitiba? Eu acho que as pessoas são educadíssimas e elas sabem receber a gente muito bem, com toda atenção, com todo carinho. Então eu amo esse lugar. Agora vamos mudar de assunto, falar do que interessa? O que você quer falar? Sobre a coleção. Conta pra gente detalhes dessa coleção. Gente, a coleção Sabrina Sato Alto Giro é a realização de um sonho, porque tá linda, foi tudo pensado direitinho. Você vai amar. A coleção tem pra aquela mulher que quer se sentir confortável, tem para aquela mulher que é mais fashionista, tem para aquela mulher que é mais discreta e até aquela mulher que quer parar a academia. Então tem para todas as mulheres. Até para aquela mulher que não gosta de academia, sabe? Bastante, tem também. Né? Tem bastante disso. Agora pra gente finalizar, eu queria te perguntar um negócio. Fiquei sabendo que você quer ser mãe, tá no projeto aí. Eu quero ser mãe. Eu vi você com uma menininha aqui no mesmo. Então acho que todas as mulheres, né, sonham em ser mãe. É, eu vou parar pra começar, acho que o ano que vem, assim. Eu não vou parar, na verdade, viu, gente? Minha vida vai tocar normalmente, assim que eu acho que tem que ser. Mas eu quero, ano que vem, eu quero começar a fazer. Todo ano eu falo que é o ano que vem. Todo ano, agora não, agora tem que ser mesmo. Como que tá a cobrança em casa com isso? A cobrança do Duda? Ah, ele quer, né? Ele quer bastante. Mas é nós mulheres que mandamos. Sabrina, então, pra gente encerrar, já que é a mulher que manda, eu vou deixar o microfone na tua mão e você se despede dos nossos leitores, pode ser? Gente, pessoal da Tribuna, pessoal aqui de Curitiba, Paraná, um beijo pra vocês. Eu amo vocês demais da conta. Me adotem, por favor. Beijo.